Que a gente está promovendo hoje, na realidade, faz parte de um planejamento da Blooder de trazer à tona assuntos de interesse do esporte, né? A gente vai iniciar com a história do Tubarão, que é uma coisa bem presente aqui no dia a dia da gente. É um grande amigo, surfista, companheiro de mar e escritor, e está nos brindando com sua presença hoje, está dando a oportunidade da gente passar um pouco do conhecimento, dividir um pouco do conhecimento dele de uma pesquisa que foi feita em cima dos ataques de tubarão. Eu queria que tu falasse, Arnon, um pouquinho do teu livro, como é que é. É o primeiro livro, a primeira edição, né? Certo. Foi lançada em outubro de 2013. E a próxima edição, a segunda edição, ela ampliada e atualizada, ela vai ser em 29 de março. E é um livro mais completo do que esse aqui, mas esse é muito bom. E a segunda edição vem abordando o caso Bruna Gore, fazendo também, trazendo as novas linhas de pesquisas, né, que são os modelos de salvatagem, a corrente de retorno, a questão da engorda de praia lá em Candeias. Depois do livro, depois de toda essa pesquisa que tu fez, como é que tu vê a prática do surf aqui em Pernambuco hoje, a prática de esportes náuticos aqui em Pernambuco? Tá falando isso, é bom até saber. Dos 17 estados da federação, em 11 já houve incidentes com tubarões, apenas em 6 não há. Então, assim, a ocorrência com tubarão é uma coisa que acontece, é mais fácil acontecer no mundo todo. E no Brasil, apenas 6 estados, não houve, e são estados como Piauí, o Pará, Amapá, Alagoas, Sergipe e Espírito Santo. São esses 6 estados que nunca houve ocorrência. Hoje, a nova resolução, decreto assinado no ano passado, em 2012, já pelo governador Eduardo Campos, atualizando um decreto que existia antes do Lijardo Vasconcelos, é que hoje o trecho de risco proibido a surf e aos esportes náuticos, que inclui o kite, né, é da Praia do Farol em Olinda, que é ali nas imediações do Tricentenário, Bairro Novo, até o início do Nordestão. Né? Eu, como surfista, eu digo assim, eu acho que é melhor respeitar. Eu seguiria essa linha e respeitar a proibição. Entendi. Até porque, se a gente pensar o seguinte, se o Estado, ele colocou ali, é proibido o surf, aqui há uma área de risco, e você vai lá, ou seja, o Estado, ele fez a parte dele. Então, a responsabilidade civil do Estado, ela deixa de ser ali e passa a ser uma responsabilidade civil de cada um, de, né, cada um, exatamente. Eu mesmo moro em Candeias desde os anos 70 e sempre praticando surf e esporte náutico, mergulhando, pescando, praticando kite, surfando naquelas ondas. Lá em Candeias a gente tem uma particularidade que quando a maré seca, os arrecifes, que são assim bem mais distantes que Boa Viagem, dentro da área dos arrecifes, a gente, todo esse tempo que eu estou lá, desde 70, nunca houve nenhum tipo de incidente, nenhum tipo de ocorrência. Hoje, o pessoal deve levantar essa bandeira, assim, de um estudo mais aprofundado pelo CEMIT, em relação a uma área específica. Localizada. Bem localizada ali. Exemplo do que aconteceu, por exemplo, com o surf em Olinda, né? Que no foi Zé liberado. Pequeno, no foi Zé Pequeno, exatamente. Eles batalharam para que o surf do Zé Pequeno fosse liberado, finalmente. Tanto que eles recuaram ao decreto que ia até Paulista, foi recuado para o Tricentenário e finalmente liberado para Zé Pequeno. Agora, vale a pena a gente lembrar uma coisa, é que em dezembro foram pegos 2 tubarões tigres, de grande porte, uma fêmea e um macho. Um tinha 3,74, outro tinha 3,73 metros. Os tubarões tigres hoje, eles são um animal mais frequente, a espécie mais frequente do que o cabeça-chave. A gente tem 7 ocorrências registradas de animais. Sabe-se comprovadamente que 2 espécies atacaram. Um tigre e 6 cabeças-chave. Mas a ocorrência de tubarão-tigre hoje ela é maior. Ela tem sido uma espécie mais pescada, mais capturada. E tem mais presença nessa área do que o tubarão. E eles foram pegos em Olinda. Mas não é na beira, fui lá dentro. Certo. Eu conheço aquela região ali na frente da sua casa, ali onde vocês
praticam é com a maré seca, provavelmente, é isso? É, sempre na maré seca, é. Pois é, eu, o risco diminui muito na maré seca. Talvez se pudesse trabalhar isso dentro da associação de vocês, de kite, mostrando um projeto, pedindo para que na maré seca, em determinadas condições, vocês pudessem praticar o esporte sem ser importunado pelos bombeiros, talvez assumindo responsabilidades também. Não, isentando o Estado, lógico, nesse caso de qualquer ocorrência dentro daquilo. Eu acho que é uma possibilidade. Apresentando um projeto, apresentando uma solicitação formal ao Comitê Estadual de Monitoramento de Incidentes sobre Tubarões, que é o comitê formado pelo governo do Estado exatamente para tratar do assunto. Entendi. Então, o risco existe, mas eu acho que o esportista ele tem que lutar pelo aquilo que ele acredita, isentando o Estado, talvez, dessa responsabilidade. Lançamento da segunda edição de Mitos e Verdades sobre os ataques tubarão de Recife, no Shopping Rio Mar, a partir das 17 horas, no sábado, dia 29 de março. A gente vai fazer a edição do filme Jaws, de graça, e eu vou estar lá com a segunda edição do livro, ampliada, revisada e atualizada. Legal a informação, né, para a gente aí com relação ao que acontece em Recife, né? E legal a iniciativa da Borda que está lidando com esse problema em Recife. Achei muito interessante a discussão e principalmente a interação do pessoal para tratar de assuntos que são de relevância para toda a comunidade que frequenta os mares, né, kite surf. Está de parabéns à organização. E informação nunca é demais e sempre é o mais importante para a gente saber como agir nas situações onde a gente está exposto a um perigo maior.